No Tô Curioso de hoje, você vai ver alguns fatos que parecem mentira, mas são verdadeiros. Se você acha que já viu de tudo nessa vida, acredite, existem muito mais fatos curiosos por aí que precisam ser descobertos. Isso porque, apesar de improváveis, muitas curiosidades que as pessoas pensam ser apenas invenções de mentes férteis são, na verdade, verdades verdadeiras. Quer um bom exemplo disso? O fato de que o mel nunca vence é, com certeza, um dos fatos curiosos que pouca gente considera ser real. No entanto, pesquisadores já encontraram mel de vários séculos atrás e que estavam em perfeita conservação, ótimo para o consumo. Outro dos fatos curiosos que você vai conferir no quadro de hoje é sobre o leite dos hipopótamos. Como acreditar que possa existir um leite tão rosa quanto iogurte de morango? Embora pareça mentira, esse também é um fato real e bastante interessante, não é? Mas esses não são os únicos fatos curiosos e controversos que você vai conferir hoje. Muito mais curiosidades estão na seleção que preparamos e que com certeza vão surpreender, ao mesmo tempo em que vão deixar você uma pessoa muito mais informada. Vamos ver? Mel nunca vence. O mel é um alimento com diversos benefícios para o corpo. Ele fortalece o sistema imunológico, auxilia o processo de digestão, tem propriedade cicatrizante e ação expectorante, que auxilia em casos de tosse e infecções de garganta. Além disso, é uma delícia que pode ser utilizada em diversas receitas. Porém, uma das mais impressionantes propriedades do mel é a sua durabilidade. Entre alguns artefatos encontrados em tumbas antigas estavam potes que continham o líquido viscoso produzido pelas abelhas. O alimento estava perfeitamente preservado, apesar de ter milhares de anos. Você sabe por que isso acontece? Um dos fatores que contribui para o mel não estragar é a sua composição química. Em seu estado natural, o líquido viscoso tem muito açúcar e pouca concentração de água. Esse ambiente não é propício para que bactérias e outros micro-organismos sobrevivam. Sem isso, para contaminar o mel, ele não estraga. Além disso, tem o fator da acidez da iguaria produzida pelas abelhas. Apesar do gosto ser doce, ele tem um pH entre 3 e 4,5, e isso impede que praticamente qualquer forma de vida microscópica cresça ali. Saturno e Júpiter podem ter chuva de diamante. Essa é a conclusão de dois cientistas americanos, que apresentaram sua pesquisa no encontro anual da Divisão de Ciências Planetárias da Sociedade Americana de Astronomia, que aconteceu nos Estados Unidos. Novos dados indicam que o carbono, em sua forma cristalizada, é abundante na atmosfera desses planetas. A tese afirma que poderosos raios transformam o metano em partículas de carbono. À medida que vai caindo, esses carbonos entram em choque com a pressão atmosférica desses planetas e se transformam primeiro em pedaços de grafite e, em seguida, em diamantes. Dependendo das condições, esses granizos de diamante podem, inclusive, derreter. Leite de hipopótamo é tão rosa quanto um iogurte de morango. Você seria capaz de beber um copo de leite rosa, mesmo sabendo que ele tem propriedades boas para a pele? Pois os filhotes de hipopótamo crescem graças ao alimento materno de coloração rosada, resultado da presença de ácidos específicos para o desenvolvimento da espécie. A cor rosa é produzida devido aos ácidos hipossudórico e norhipossudórico, de diferentes pigmentos, que são combinados ao leite branco. O ácido hipossudórico tem coloração avermelhada e é conhecida como suor de sangue, apesar de não ser nenhuma coisa nem outra. Já o norhipossudórico apresenta uma cor laranja brilhante. Esses dois ácidos têm um papel importante na produção da pele dos hipopótamos, impedindo o crescimento de bactérias
e servindo como filtro solar ao bloquear os raios ultravioletas. O hipopótamo é o terceiro maior mamífero terrestre, atrás apenas dos elefantes e dos rinocerontes, mas é o único que produz leite cor-de-rosa. Um único copo deste leite contém 500 calorias, além dos tais ácidos para proteger a pele do animal. Depois de 3 meses, o filhote da espécie começa a se alimentar também de grama e pasto.